Não vejo a hora de começar. Eu gosto do estilo do Erasmo. Tem que ter sempre um tremendão do lado. Você é terrível! Sempre fui fã dele. E nunca fui a show nenhum. Agora, tô tendo a oportunidade de ganhar de presente da filha. Aqui no Imperato tem uma coisa especial pra mim, que é as lembranças. Lembranças, grandes lembranças. Aqui, desde os tempos de rock and roll, o início do rock and roll, que aqui é no centro, Point. É uma festa pra mim, pra minhas recordações, toda vez que eu venho aqui. Mais uma surpresa, né? A gente pode cantar um parabéns aí pra ele. É o que dá pra fazer show perto do aniversário aí. Ter muita saúde, paz, isso que é importante, né? Na vida da gente, né? Muito sucesso, né? Muitos anos de vida, que ele possa fazer muito show nessa vida ainda. Eu quero muito agradecer o Erasmo e é um prazer a gente ter aceito o convite dele para abrir o show. Todos têm influência do Erasmo. Erasmo é the best. Tá sendo uma oportunidade de ouro aqui no Imperato, tá assistindo o Tremendão. Fica alegre, feliz, né? Viva! Viva! O Centro Cultural João Nogueira! O meu querido Imperato! Viva todo mundo!